Fala meus queridos, e olha só a nossa missão no vídeo de hoje. O que temos aqui é um incrível iPhone 14 Pro. Observando já de cara, você pode ver como ele está. E dessa vez vamos fazer um serviço de troca de tela. Aqui é o David, sem muita demora, bora pra vinheta. E primeiramente, antes de tudo, se você ainda não é inscrito no nosso canal, deixa o seu like, curte, comenta, compartilha, se inscreve e bora lá! Dessa vez, esse iPhone 14 Pro apresentou alguns pequenos problemas e você já pode ver o motivo disso. Ele chegou em nossa assistência dessa maneira aí, um display bem quebrado, aparentemente sofreu um impacto muito forte, provavelmente de uma queda. Sendo assim, o nosso incrível amigo David vai fazer um serviço de troca de tela. Para isso, precisamos fazer a abertura deste aparelho. Apesar que a nossa tela frontal não será reaproveitada, precisamos ter certos cuidados quanto à remoção da mesma. Isso se deve principalmente ao fato do componente utilizado na fabricação ser vidro. Por isso, o nosso técnico David utiliza de uma luva de proteção, seguido de álcool isopropílico e óculos também de proteção. Isso evita muitos acidentes. Com o auxílio de uma espátula metálica, David agora faz a remoção e descolagem da nossa tela frontal. Essa também é uma tarefa fácil, visto que a partir dos iPhones 12 em diante, houve uma pequena mudança na maneira como as suas telas são encaixadas no seu smartphone Apple. Mas David agora consegue ter o nosso smartphone aberto. Em seguida, precisamos remover os parafusos que seguram as blindagens, que é essa proteção que fica sobre os nossos conectores flex. Após a remoção dos parafusos, ele agora faz a remoção da blindagem. E em seguida, podemos ver na parte de baixo muitos conectores flex que precisarão ser removidos. Nem todos precisarão ser extraídos, apenas alguns. Dentre eles estão os flex da nossa tela frontal, da bateria e também os flex responsáveis por partes do nosso Face ID e alguns outros componentes, como o auricular. Com a nossa tela removida, podemos agora focar nos testes de uma nova tela. Essa é uma das partes essenciais do nosso trabalho e que agiliza bastante o nosso processo de conserto. A propósito, com o seu smartphone aberto, será necessário que você efetue uma limpeza nas laterais. Isso é onde o seu smartphone entra em contato com a tela. Após isso, iremos também remover alguns componentes que permanecem na tela antiga. Isso se refere aos nossos conectores flex, aos protetores que ficam segurando as nossas câmeras frontal e mais alguns outros componentes. São flex bem sensíveis, então deve-se ter bastante cuidado quanto à remoção do mesmo. David agora tenta executar os testes com a nova tela. Iremos encaixar e verificar como está o funcionamento do nosso smartphone. Este é um procedimento padrão que realizamos na maioria dos modelos. Este é um processo que facilita muito, pois caso o nosso smartphone tenha algum outro defeito, podemos identificar logo no início. Observe que David testa algumas telas, pois em alguns modelos podem haver algumas diferenças quanto o iPhone 14 e 14 Pro e também 14 Pro Max. Observe que agora o nosso modelo está inicializando. Após a inicialização do nosso aparelho, agora podemos executar alguns testes básicos. São eles os testes de câmera frontal, câmera traseira, microfone, alto-falante e principalmente o teste de Touch. Após isso, desbloqueamos o nosso modelo e pronto, o nosso smartphone está perfeitamente funcional. O que iremos fazer agora é desligá-lo e prosseguir com o nosso procedimento de troca de tela. E caso você tenha um smartphone como esse com o display danificado, você não precisa se preocupar. Você pode entrar em contato com o nosso centro de reparos de Sydney CBD. Temos sorteios de smartphones e todos os dias fazemos concertos. Ele executa um retorno ali na parte de identificação.
O nosso smartphone agora está inicializando mais uma vez. E observe bem que smartphones como esse não são recomendáveis que você leve em qualquer lugar. Isso devido a partes do funcionamento ou pela maneira como ele será consertado. E acredite, caso você tente executar esse tipo de conserto por conta própria e acabe danificando algum componente, você pode contrair uma excelente dor de cabeça. Já que esse é um smartphone de alto nível, então tenha bastante cuidado. Vários componentes do iPhone 11 e iPhone 12, 13 e em diante são todos serializados. Então isso indica que cada vez que você substituir um componente do seu smartphone, ele mostrará no sistema que a peça foi trocada. Então, agora que iremos desligar o nosso aparelho e em seguida prosseguir com o nosso reparo tradicional. Desligamos ele corretamente. E agora, migramos o componente removido da tela anterior para essa nova tela. Reencaixamos no seu devido lugar. E aí está o nosso incrível iPhone 14 Pro. A propósito, quando se trata no... como são e presilhas que podem prender a tela do seu smartphone, tenha bastante cuidado quando você for recolocar todos os parafusos. Pois caso você coloque algum parafuso maior que o normal, pode acabar danificando o seu smartphone. Como é o caso que ocorria bastante em alguns modelos antigos, como por exemplo um iPhone 5S. O nosso smartphone agora já está praticamente remontado. E podemos agora então executar alguns testes novamente, finalizando o nosso conserto. Por fim, David agora prende utilizando os nossos parafusos que ficam na parte de baixo. Tudo encaixado no seu devido lugar. E então, o nosso smartphone está aí, sendo finalizado mais uma vez enquanto David executa uma limpeza rápida na sua parte frontal. Ao final do nosso reparo, o nosso cliente irá ganhar uma película de brinde. Ela servirá de proteção da próxima vez que o nosso smartphone vier a sofrer algum impacto. E aí está. A nossa película de vidro se encaixa de forma perfeita e sem nenhuma dificuldade. Ao final de todo o processo, nós temos agora um smartphone perfeitamente funcional. E se caso você assistiu até aqui, aproveita para deixar o seu like, curte, comenta, compartilha, se inscreve e não esquece de ativar o sininho das notificações. Então galera, foi um prazer ter vocês conosco. Tamo junto e até a próxima. E se você quiser ter o seu smartphone consertado por um preço acessível, você pode entrar em contato com o Centro de Reparo de Sydney CBD. Também fornecemos serviços de reparo para clientes fora da Austrália ou Sydney. Basta nos enviar uma mensagem para que possamos providenciar o envio do seu aparelho.